lugar. Gente, tô escutando um barulho de falatório danado no quarto da Lari. Eu acho que a Gabi e a Larissa conversando aqui, cara. Ô, Gabi. O que você tá fazendo aqui no quarto da Larissa? Não cabe você ainda mais aqui, não. Você vai cair no chão. Eu pedi pra ela pra dormir com ela, porque eu ouvi um vulto e ela também viu batendo no guarda-roupa. Eu ouvi um barulho assim, de abrindo, fechando e assim, ó, pum, pum. Que vulto? Vulto, aquela boneca mó assombrada. Eu tava passando rindo da minha cara assim. Sério? É o quê, Gabi Cruz? Tá, ó, é mentira, brincadeira não, né? É mentira. Não é brincadeira não? Larissa, você ouviu alguma coisa? Eu ouvi o barulho de armário, mãe. Ué, armário? Não foi a Gabi Gnotti que chegou e bagunçou os armários, não, ó. Não, né, mãe? Tem nada a ver, ó. Eu vim aqui e bagunçar assim. Como que a boneca ia se assustar e rir pra sua cara desse jeito, Gabi? Porque eu tava deitada, eu tava pensando assim com medo. E eu olhei pra cá, a boneca passou pra cozinha. A boneca passou pra cozinha? Já avisei que vai dar merda isso. Como que a boneca passou pra lá, Gabi? Correndo? Passando, ela passou. Ela tava com o cabelo todo descabelado e foi pra cozinha. Eu vou lá contigo, porque nós temos muito medo. A boneca foi pra cozinha? Foi. A boneca foi pra cozinha? Foi. Mas é o que, Lar? Sabe que horas tem, gente? Ai! Que é isso? Boneca. Sabe que horas tem? Não. Mas é 3 horas da manhã, cara. Já? É! 3 horas da manhã, será que você não tem alguma coisa a ver? Claro que tem, lembra? Sempre quando nós... Foi meu braço que sem querer que eu fui coçar minha cabeça aqui. Gente, essa boneca é mal assombrada. Mas eu também ouvi um barulho na roupa. Ai, que susto, Flávio. O que falação achei? Ué, a Gabi saiu lá do sofá, da cama dela ali, foi lá pro quarto da Larissa. Gabi... Você tá vendo coisa? Não, não, não tô vendo não, eu ouvi. A Larissa foi que escutou um barulho também no armário dela. Gente, vamos fazer um negócio. Vamos botar uma câmera então aqui pra filmar em uma câmera lá no quarto da Larissa então. Cadê o... A boneca... Mas peraí, como você saiu dali? Flávio, eu quero... Não, peraí, eu quero entender. A boneca... Peraí, eu quero entender uma coisa aqui. A Larissa tá com medo aqui já, ó. Pega um celular, pega o teu celular, Gabi. Larissa, ô Gabi, o que que tá... A boneca veio aqui primeiro? Não, a boneca passou assim correndo. Ó, mas peraí, a boneca... Você tava aqui, ué. A boneca veio aqui? Não, a boneca... Eu tava deitada aqui, né? Mas quer comida toda, Gabi. Vou botar o celular pra filmar. Ô, Flávio, pode ser também, sabe o quê? Aquele geladinho estranho, tá? A boneca sente, tá? Ô, mãe. Eu também ouvi um barulho do armário assim, ó. Um, dois. Ah, Larissa. Onde que eu vou colocar o meu pra filmar? Pode ser aqui? Aqui, ó. Não, eu vou botar o meu aqui. Tá, eu vou colocar o meu aonde? Mas vamos ver se elas vão falar mentira ou brincadeira. Vamos filmar, pode pai. Bota no quarto da Larissa. Traz o teu aí no quarto da Larissa. Gente, a gente tá colocando câmeras aqui, ó. Colocou o celular do Flávio aqui pra filmar. Pra gente ver se é brincadeira da Gabi. Não, aqui, porque a Gabi tá meio estranha, ultimamente. Aqui. Ela e a Larissa. Tá, e o meu vai ficar onde, então? Não se importa aqui, dá pra ver. Tá gravando. E coloca um aqui, Larissa. O teu aqui, ó. É. Tá, não? Bota aqui, ó. Filmar a porta. É. Se a boneca passar pra lá. Vou falar que esse celular tá muito virado pro... Tu viu passar no corredor, não? Não, Flávio, você quer falar da Larissa. Ah, tá. Conta de 1 até 100 pra tentar dormir. Não, tem. Vai lá, Gabi. Vai, Flávio. Também não é assim, não. Tem que contar de 1 até 100 também. Ensinar as meninas como é que dorme, ué. Vai, Gabi, conta de 1 até 100 pra dormir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai contando aí, vai dormindo.
que foi? Que gritaria essa aí de novo, gente? Que é isso? Essa cara da... Olha lá, isso aqui tá pintando na boca dessa menina. A boneca me rabiscou. A boneca tá do meu lado, olha aqui. Mas que é isso na tua cara, Gabi? É o quê? A boneca, eu acordei, ela tava do meu lado. Que aí que eu me... Ela me bateu de batalha. Meu Deus. Olha lá, você foi com você essa boneca ali, Larissa? Eu não. Lá, tem certeza, Larissa? Meu Deus do céu, cara. Tá assustando a menina pra quê, Larissa? Olha lá, o que essa boneca tá fazendo ali do lado. Olha lá. E com batom. Cagou o batom. Ela tá cagando batom. Que batom, cara? Ela tá cagando batom. Ela tá embaixo da bunda dela. Porcaria, Larissa. Tu vai fazer essa menina não dormir hoje mais, não? Ô, Gabi, tem certeza que sua boneca fez isso? Larissa, foi seu nome, né? Caramba, gente. A pessoa não vai dormir hoje, não, é? Cadê a câmera? Tava aqui, ó. Cadê a câmera? Tá aqui. Tá aqui, ó. Não foi o teu celular que você botou? Foi. Então vê aí. Se foi a Larissa mesmo ou se foi a boneca? Eu acho que não foi boneca nenhuma, não. Foi a Larissa. Não, fui eu. Larissa, deve estar trolando a Gabi, não é possível. Vê se aparece alguma coisa na tua câmera aí, Larissa. O meu não tá filmando, não tem nada filmado não. Será que essa boneca tá tomando a... Não tem nada filmado? Olha aqui, olha. Tem nada não, ó. Tá vendo o vulto? Não tô vendo nada. Nada, nada. Não tô vendo nada. Não tô vendo nada. Não tem um vulto ali, aliás. Tem! Tô passando mal. Gente, eu ainda acho que isso é coisa da Gabi, cara. Vulto não, Larissa? Mas não fui eu. Não tem nada na gravação, filho. Gente, a Gabi tá vendo aqui, vai tirar o... Cadê o negócio de tirar a maquiagem, Larissa? Tá na minha bunda. Pega ali pra Gabi. E pode parar experimentando historinha e dormir vocês duas, hein? Gente, a gente não tá inventando historinha, entende? Nosso lado. Gabi, vocês estão inventando sim. Mas não tá. Larissa, você viu alguma coisa? Não. Você viu alguma coisa na imagem? Não entendi, algodão. Você viu alguma coisa no celular? Não. Então não tem nada. Tô pegando isso. Vai, tira esse negócio aí, que eu sei que foi você e a Larissa inventando brincadeirinha sem graça. Mas eu sou eu. Se não é você, então é a Gabi sozinha inventando isso. Eu não. Pô, Gabi, não tinha nada na imagem, nada. A gente viu o vídeo, não tinha nada. Gente, mas não é impossível. Tá, tira esse negócio aí e vai dormir. Fica brincando com coisa séria, eu, hein. Eu, uma gritaria danada, senão ela fica gritando não, gente, pelo amor de Deus. Cadê o algodão, gente? Aqui, ó, já tá aqui na minha mão. Aí, agora o negócio não quer sair direito, ó. E agora? Vai ficar com a pele bronzeada. Pronto. Olha aí, Gabi, ó, não tá nem querendo sair, cara. Nem o Larissa conseguiu se tirar, nem eu tô conseguindo tirar. Tá muito forte. É da Rubizob. O que que é isso, Rubizob, Gabi? Batom. Pronto, vai ficar assim. Porque não tá saindo tudo. Pronto, saiu, tirou pelo menos o tantinho que tinha que sair. Tá. Vê se não faz mais isso não, que esse batom aí, ele não sai assim fácil não, tá? Gente, mas não foi? Ah, então vai, deita lá pra dormir, vocês duas. Para de ficar brincando coisa séria, eu, hein? Ah, não, coisa séria. Ah, tá, vai dormir, Larissa. Larissa, você pode dormir contigo? Você tá dormindo, né? Gente, vou deixar a Gabi dormir com a Larissa. Cadê o travesseiro? Pega um negócio aí pra eu botar na cabeça. Ai, ai. Ninguém entra nada aí. Lá na sala não tinha nada. Não vi nada filmado lá. Mas vou colocar o celular filmando aqui, tá? Só quando vocês vão, quando ver, vocês vão achar que é verdade. Deixa eu botar esse celular ali. Vai dormir, cansado. Eu, tô ficando cansada já. Não acho, Flávio, agora vê se eu tô errada. Não acha que é coisa da Gabi, não? E da Larissa? De ter sido a Larissa que fez aquilo com ela, tá? Ou a Gabi também. Porque a Gabi tava andando estranha, né? E eu também. Vamos dormir. Eu tô. Nossa, tô estressada já. Isso.
Gabi, a roupa tá abrindo, Gabi. Sai da cama, sai da cama. Ô, mãe, pai, mãe.